Olá, gente. Sabão super rápido, super prático e bem pouquinho, como me pediram. Aqui tem meio litro de óleo, vocês sabem que eu sempre tento fazer sabão com álcool, geralmente não consigo. Vamos ver se hoje eu vou conseguir. E aqui eu tenho 70 gramas de soda dissolvida em 100 ml de água, tá? Já dissolvi para facilitar. Aqui, se você quiser que fique mais rápido, você já pode usar o mixer, uma batedeira, né? Como ele ser um sabão super rápido. Se a gente quiser fazer o sabão só com o que tá aqui, um simples sabão, ele já vai sair. Se quiser colocar só uma essência, também vai sair. Eu queria dar uma batidinha com o mix para vocês poderem ver, mesmo para que possa servir assim de experiência, né? Aquela pessoa que não tem muito tempo, por exemplo, eu tenho que sair. Eu preciso correr para fazer essa receita. Eu vou mostrar a vocês, porque eu gosto de dar exemplo ou exemplos para que as pessoas possam ter facilidade, de repente a pessoa tem em casa, tem condições, tem um mixer ou a batedeira, né? E podem estar fazendo uso para antecipar, precisa, tem uma encomenda grande, né? Então, vou dar uma paradinha aqui rapidinho e vou pegar o mixer para mostrar a vocês. Bom, gente, já tá aqui. Vamos ver. Tá aqui a adaptaçãozinha aqui minha. Isso. Meu mixer tá abençoado. Vocês sabem que esse é o ponto que eu gosto, tá? Então, agora nós vamos colocar o nosso último ingrediente. Aqui tem um pouquinho de óleo ainda, ó. Tá? Esse aqui é uma colherzinha de 50 ml. Eu vou colocar o álcool 46, que é o doméstico. Eu tenho outro 98 aí também. A gente tem que colocar bem devagar. Nosso sabão já está basicamente pronto.
Esse sabão para mim é um desafio, gente. Não sei o que acontece. É ordem. Eu falei, eu vou ter que descobrir. Bom, se no sabão de que eu faço caseiro, eu coloco no sabão de mercado, eu coloco álcool por último. Então vamos ver se vai dar certo colocando o álcool por último também, né? E o grau do álcool, né? Mais ou melhor, menos. Menos alto também. Ó, já tá bem grossinho, então eu vou dar uma corridinha aqui. Porque eu não gosto que fique muito, muito grosso. E eu vou colocar nesse potinho aqui. Perdão, gente, coloquei de costas para vocês. Agora aqui é só a gente arrumar. Vendo? Ele, se a gente não. Eu, quando fiz ele, eu fiz sem o mixer, né? Mas eu sempre invento de fazer alguma coisa. Deixa eu ver se tem algum vaquinho. Gente, ó, como foi essa experiência, o ideal é até que a gente nem, ó, pode mexer, que a gente nem use o mixer, porque ele fica pronto rápido. Daqui é pronto, daqui a pouco ele está pronto, né? Vou aqui esses vácuos aqui, ó, aqui nós estamos aprendendo juntas, tá? Então, esse aqui é o sabão de álcool feito somente com 1/2 litro de óleo, tá? Vamos ver como é que ele vai ficar. Nós já vimos que ficou um pouquinho de ar aqui. Mas vamos ver a qualidade do sabão. Não ficou amarelo porque o óleo que eu recebi não estava amarelo, tá? Então, um beijo para vocês. Vamos aguardar o resultado. Beijos da Deia, tá? Gente. Tá aí, são o resultado do sabão de álcool, que eu deixei passar um pouquinho do tempo. Não ficou muito bonitinha a plástica dele, mas ó. Vamos ver. Como ele ficou aqui. É que eu passei o óleo para poder. Não ficou de todo feio, mas poderia ter ficado melhor, tá? Aí vocês vão me perguntar, por que você não cortou, Andréia? Porque eu pensei justamente em poder fazer a demonstração para vocês do que não se deve fazer e que se deve fazer. Por exemplo, esse sabão aqui tem que ser batido na mão mesmo, rapidamente. Tá? E colocado
E ele, olha, é um sabão que dá pra gente fazer sabão em pó também, tá? Então, por isso eu não cortei. Mas ele é um sabão bom, tá, gente? Então, esse aqui é o sabão simples de álcool. Só soda, óleo, álcool. Água não conta. Três ingredientes, tá? E nós vamos ter uma sequência dele que eu vou fazer, tá? Eu vou colocar aqui esse vídeo agora para vocês. E já gravei já a continuidade dele, tá? Tipo da Pet, tá? Então aqui eu quero mostrar a vocês que você não dá para fazer como eu fiz com o mixer. Tem que ser batido à mão mesmo, bem devagar. Quando colocar o álcool, mexeu só um pouquinho, mesmo que ele ainda fique um pouquinho molenga, coloca para que ele possa ficar com uma boa plástica. Na parte de baixo, ver, nós conseguimos deixar, mas aqui no meio ele ainda ficou com um pouquinho de furo. Então, para vender não daria, né? Não daria. A menos que o cliente não tenha problema nenhum, ela mesma queira fazer, porque aqui dá certinho, duas barras, ó. Duas barras, tá? Então, nós vamos tirar uma foto bem bonitinha e vamos dar continuidade, vamos fazer a sequência desse sabão, tá? Deus abençoe vocês, ó. Beijos da Déia, tá bom?